Gente, eu faço o vídeo que o Squeak fez birra no cinema. Bom dia, Squeak, Flip, Gus, Doc e Sugar. Bom dia, Tom. Bom dia, Tom. Bom dia, Tom. Bom dia, Tom. O Tom. Oi, Squeak. Aonde a gente podemos ir? A gente vai ir pro cinema. No shopping tem o Cinemark. E onde a gente vai assistir? A gente vai assistir o Homem-Cão. Uau! Eu vou trocar de roupa. E eu vou trocar de chapéu. Pronto. Flip, troca de roupa. Tá bom, Tom. Pronto, Tom. Já troquei de roupa. Tá bom, Flip. Gus, troca de roupa. Tá bom, Tom. Pronto, Tom. Já troquei de roupa. Tá bom, Gus. O Doc, ele não vai trocar de roupa porque ele é robô. O Tom, a gente vai ir pro shopping que tem Cinemark. Sim, a gente vai ir pro shopping para comprar os ingressos do filme do Homem-Cão. Tá bom, Tom. Agora vamos ir pro shopping que tem Cinemark. Sim, sim. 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 Gente, só imagina que o Flip, o Gus, o Dory e a Sugar estão dentro do avião. O Tom, aonde o shopping? O Squeak, o shopping está bem ali na cidade, então vamos. Chegamos no shopping, agora vamos pedir os ingressos do Cinemark. Oi, moça. Oi, Tom. Pois não. A gente vai assistir o Homem-Cão. Tá bom, Tom, e você vai pedir a pipoca e refrigerante. Está bom? Sim, a gente vai pedir pipoca e refrigerante. Depois, chegamos na sala do cinema. Vamos sentar juntos que o filme já vai começar. Gente, só imagina que o quadro é a tela do cinema. O bichinhos, vocês querem assistir o Homem-Cão? Sim, Tom. Sim, Tom. Sim, Tom. O Squeak, por que você está com a cara de bravo? Eu quero assistir o Vinicius canal oficial que tem no cinema. Eu quero assistir o Vinicius canal oficial. Squeak, não existe Vinicius canal oficial, só existe o Homem-Cão. Mas eu quero agora. Squeak, eu já disse que não tem Vinicius canal oficial no cinema. Mas eu quero. Squeak, para de fazer birra, você tem 12 anos e não 4 anos. Mas eu quero agora. O Tom. Oi, Flip. O filme do Homem-Cão já vai começar. Vocês estão prontos para assistir o Homem-Cão? O filme já vai começar em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O filme já vai começar. Não, eu não quero assistir o Homem-Cão. Eu quero assistir o Vinicius canal oficial. Squeak, já disse que não tem. Olha o filme do Homem-Cão. Olha, Squeak, esse é o Homem-Cão. Esse é o Pepe. Esse é o Pepezinho. E tem vários personagens do filme do Homem-Cão. Não, e tem os fãs do Vinicius canal oficial. Esse não é o Pepe, é o Vinicius canal oficial. Aí, Tom, para. Eu já disse que tem Vinicius canal oficial no cinema. Squeak, para de gritar. Eu não vou assistir o Homem-Cão, seu filho da... Squeak, para de falar palavrão aqui no Cinemark. Não, eu vou falar mais um palavrão aqui no Cinemark. Squeak, já falei para você a não falar palavrão no cinema. Quando a gente vai assistir o Homem-Cão no final, a gente vai embora para casa. Não, é Vinicius canal oficial que é o filme. Squeak, não existe Vinicius canal oficial no Cinemark. Olha o que eu vou fazer com a pipoca, eu vou estragar a pipoca. Para de estragar a pipoca do Cinemark. Agora você só vive pedindo Vinicius canal oficial no cinema, mas não existe no cinema. Depois que o Tom e os bichinhos assistiram o Homem-Cão, vamos ir para casa para a gente vai fazer conversa séria com o Squeak. A nossa casa está bem ali, então vamos. Chegamos em casa, vamos fazer a conversa séria com o Squeak.
O Squink, porque você fez birra no cinema que você fica querendo o Vinicius canal oficial, que não tem no cinema? Eu não vou falar nada disso. Squink, para de ser desobediente para mim e para os seus irmãos. Fala para a gente agora. Não, eu não vou falar. É Squink, se você não falar para a gente, você vai ficar sem ir pro cinema. Tá bom, Tom, eu vou falar, é porque eu não gosto do Homem-Cão, que eu achei o filme muito chatão, e eu queria assistir o Vinicius canal oficial, que ele é o melhor filme do que do Homem-Cão no cinema. É Squeak, você vai apanhar muito. Quem mandou você fazer birra no cinema que você fica querendo o Vinicius canal oficial no cinema, mas não existe no cinema. A gente está querendo assistir o Homem-Cão no cinema, e você fica fazendo birra no cinema. Isso é para você aprender a não fazer birra no cinema. Squink, você está de castigo por uma semana e você não pode fazer birra no cinema. Fica no quarto que você está de castigo. Fim.